Eu tinha dúvidas. Mestra, por que esta fortaleza? Parece apenas um armazém. Mas é um. Por isso estamos aqui. Estes bárbaros. Eles parecem boas pessoas, não é? Eles ajudam uns aos outros, como se fossem todos irmãos. Mas é tudo mentira. Quando a noite cai, lutam uns contra os outros, igual a nós. Se houver lobos entre eles, não deveríamos libertá-los. Agora eu tinha dúvidas novas. Dúvidas mais difíceis de responder. Catapultas! Mova o ariete! Duvidar significava morte na certa. Mas dúvidas também são um sinal de integridade. Eles estão tentando atingir o alvo! Movam o ariete! Protejam o ariete! Movam-no! Não havia nada que eu pudesse fazer exceto proteger o ariete e torcer. Estão atacando a equipe! Sempre guerrearam entre si mais do que nós. Faz parte da natureza deles alimentar-se uns dos outros. Duvidar significava morte na certa. Mas dúvidas também são um sinal de integridade. Nada que eu pudesse fazer exceto proteger o ariete e torcer. Não deixem parar!
Nós sabíamos que ali em Sturmgard, dentro de um dia, o porto se encheria de navios vikings e eles nos destruiriam. Mas eu pretendia partir antes que isso acontecesse. Matando a equipe. Duvidar significava morte na certa, mas dúvidas também são um sinal de integridade. Não havia nada que eu pudesse fazer exceto proteger o Ariete e torcer. Com a vida! Estávamos em território inimigo. Não havia para onde ir, exceto em frente. O inimigo vai se proteger! Portão!
Proteger e operar o ariete até atravessarmos o portão. Goodmunder, o lendário Jarl deste forte. Agora de pé.
invadimos, isso significava morte para os vikings. E não foi essa a razão que nos levou até lá? Eu já havia saqueado fortalezas antes. A fortaleza de Svarngarde era o lar dos clãs vikings mais ricos. As trocas comerciais sempre produziam gente assim. Agora eles teriam que lutar para ter comida. São casas. Prepare-se para morrer. Seu nome é lendário, Gudmundur. Oh!
Você é forte, Goodmander. Agora sei o que me assombrava naquele dia. Você lutou bem. Que ela te leve. Mercy, por que estamos aqui? Acho que já sabe. Fome. Neste local ficam os grãos deles. Não haverá mais colheitas.
Quando o inverno chegar, eles matarão uns aos outros pela comida que sobrar. Eu fiz um juramento de lutar pela paz. E você também. Vocês todos. Ei! Isso é comida. Por que não queimamos tudo? Você consegue imaginar o que eles fariam se queimássemos tudo? Teriam fome. Morreriam. Eles se uniriam. Mas se nós deixarmos o suficiente para dois, talvez três clãs, eles vão lutar uns entre si pelo que sobrar. Os lobos se rebelarão entre eles. Não estamos aqui para matá-los. Só para ensiná-los quem são de verdade. Para libertá-los. Hora de ir para casa.